vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Vamos ver, rapaziada. Sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Olha o problema, olha o problema. Baixa aqui, eu vou baixar o telefone. Acontece algum problema ali. Tu é doido. Jesus, ó, poeira, ah, bateu uma coisa aqui, vamos assustar esse povo. Deu alguma batidazinha ali de um motoqueiro, cegonheiro. Bora, Chuck Norris! Eu acho massa demais viajar. Ainda mais esse lugar que não pega sinal do telefone. Você bota uma música, você escuta a música, você canta. Quando é fé, do nada você abaixa o volume, você fica olhando a paisagem, viajando na vida. Tem hora que parece que você tá até fora do ar. Eu acho é massa. Tô vivendo um trem que era sonho meu antigamente. FHzão Robocop. Eu sei que é sonho de muita gente, então tô dando oportunidade pra vocês aí, ó. Aqui é uma ferramenta, viu? Aqui vai e volta e só alegria. Nossa, deu zero, pessoal que acompanha aí. Pra falar a verdade, esse aqui foi o caminhão que me deu mais só alegria. Nunca quebrou nada. De coisa séria. Por exemplo, a Judite com 220 mil quilômetros quebrou o diferencial. Com 480 agora nós temos que descer a caixa. A turbina já foi também com 400. Esse aqui, nada. Um caminhão que dá só alegria. E agora estamos aí para ver só um de vocês. Nessa nave aqui, doidinho. Isso aqui tudo pode ser seu. Por apenas 50 centavos. Agora quem vai tirar a onda na Rio Bahia é o cowboyzão, o código dele ficou bonito. Escanona amarela, famoso Pikachu na carreta preta. Tu é doido. Bora, espera chegar o lugar dos buracão ali, filmar pra vocês ali. Pera aí. Pronto. Ai, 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 é um pozinho. É o louco, aqui tá fritando o sol. Você tá doido. Bora, galera, já tá esperando nós ali pra carregar, ó a poeira. As placas lá, carregar de placa, aí tudo é placa. E esse meu parceiro Rafael. Bora então, a negada já tá tudo aí, ó. Chuck Norris. E aí, galera? Onde que é pra encostar? Calma. Bora, rapaziada, começa mais um videozinho pro canal. Aí. 10 horas da noite. Pode até dar uma atrasadinha, tira a diferença depois, né, nas drogas. Mas que o carro tem que ir no grau, tem.
deslavação com os meninos aqui mais uma vez. Esqueci o nome da cidade aqui. Pentes ali. Vocês não estão entendendo a lavação desses meninos. É dom que Deus deu mesmo. No baldinho. Olha lá, vocês vêem os baldinhos desses. Pegar agora que é coxo. Joga no baldinho e vai jogando no carro. Fica melhor que é muito lava-jato. Que bate produto e coisa arada, viu? Não tem boca com a lavação desses meninos aqui, não. A parte elétrica tá dando mau contato, acho que eu torci de mau cavalo. Enfio coisa, agora mesmo arranca, ela acende. Do lado de cá tá ligado. Do lado de lá. Desligado. Aí, o celular. E o pneu continua aí. Você passou o pretinho até do lado de dentro do pneu, ele é doido. Depois que você vê se o pneu já tinha coragem, não. Galera de Santa Rita, lembra? Olha os guri. Bora, Chuck Norris. Chama, galera. Santa Rita, né? Aí. Tá rolando. Pivete vai massa agora mesmo. E aí, Chuck Norris? Agora, dá, agora é assim, né? Agora é estilo Terbocão, né? Padrão da empresa, meu velho. Acelerar o trolo aqui que amanhã na hora do almoço tem que estar lá no mic. Tem hora não. Tem chão. Pode até atrasar um pouquinho. Tem que tirar a diferença nas drobas. Mais que o carro sai no grau. Como é que é, rapaz? É de noite, mas não tem negócio de grado não. Pode olhar aí, ó. É, não. Tá falando aqui no vídeo aqui. Não tem negócio de grado não, galera. Aqui... Os moleques têm o talento mesmo. É fora do comum, velho. Eu acho que essa água desse tem um poder que eles jogam no baldinho. Açúcar. É, açúcar já joga, já sai limpo. Tem, sem condição. É que tá pesado, ó, o pneu. Tá torcido. Chama. E o pneu continua ali. Então bora, né, galera? Vou gravando pra vocês aí. A carrada. Então... Como eu falei, né? Não arroba não. Os meninos aqui tem que dar parabéns pra eles. É o dom que Deus deu. Galera de Santa Rita. É no baldinho, meu velho. São uns caras abençoados. Bora te jogar. É, voo turbulento. Orou a bolsa. Do lado esquerdo. Retoca os pretinhos. Normal. Mexi, né? Baixei mais a frente do caminhão, o cara deixou ela fora, lá. Tá vendo? A parte de baixo já tá fora. Ó. Por que ela furou? Estradaiada ruim. Tá bom, ó. Vou ver mais uma vez aí. Serviço de mais pinturas. O pneu tá aí, ó. Pneuzão tá aí, firme e forte. Bora ajeitar, né? Pra nós botar correndo. Inclusive, não tinha jeito de passar a salina, que um caminhão tombou lá, o cara morreu, infelizmente. Olha o Dick aí. Meinha pra combinar com as capinhas de porca dele. E tudo. Hã? Manda um salve aí pro pé. O pé, friagem, quer não atender de novo, cara. É mesmo? O que tá acontecendo? E eu, Chuck Norris. O Magrelo também, ela atendeu, meu pé não atendeu não. Não. Agora cedo abandonou nós. Quem que é que se o bocão entra dentro da água morre afogado? Hã? Quem que é, será? Quem que é? Quem que é? Quem que é Londrina, caralho? Londrina? Londrina, pô. Londrina, gordão. Não salva o Londrina aí. Ô, Londrina, aquele abraço, irmão. Ó. Pra mim o bocão é foda, cara. Ele volta pra estentar, viado. Vamos torar o pau hoje aí. Torou aí, ó. Torou. Se empolgou pra caralho? Voltou certinho. Que empolgação. Chama. Bora. As guris então, galera.